fantasmas inquilinos. O meu poema teve um esgotamento nervoso. Já não suporta mais as palavras. Diz às palavras, palavras, e dei embora. E de procurar outro poema onde habitar. O meu poema tem destas coisas de vez em quando. Posso vê-lo ali distendido em cama de linho muito branco, sem perspectivas ou desejo, quedando-se num silêncio pálido como um poema erótico. Pergunto-lhe: posso fazer alguma coisa por ti? Mas apenas me fixa o olhar. Fica ali a fitar-me de olhos vazios e boca seca. O próximo poema chama-se Resistência à Teoria. Eu ficarei à espera de que as uvas das minhas videiras amadureçam à luminosidade da palavra dia. Elementar. O verdadeiro sentido das palavras é que o poema consiste em falar do que não pode ser dito a quem se quer dizer. Ou, o verdadeiro sentido das palavras é que o poema consiste em não falar do que pode ser dito a quem se quer dizer. Ou, o verdadeiro sentido das palavras é que o poema consiste em não falar do que não pode ser dito a quem se quer dizer. Ou, o verdadeiro sentido das palavras é que o poema consiste em falar do que pode ser dito a quem se não quer dizer. Isto, claro, partindo do princípio que há um sentido das palavras verdadeiro, um poema e um a quem se queira dizer. O próximo poema chama-se Psicodrama. Eu vou pedir a vossa tolerância porque é um poema de algum fogo, nunca tentei escrever antes, mas achei que também tentar hoje. Das vezes que falhei de nem sequer tentar. Das vezes que tentei de nem sequer falhar. Partido como um bolo de resto de festa, um resto de festa, um resto de bolo partido, triste e seco, para uso fácil, de sonolenta e derradeira graçola, como se eu fosse de tirar e ser usado, como se eu fosse ocasião para a derradeira partir antes de partir. Lento resto, como um insistente projeto, um lembrete obstruente, uma porção que se deixou porque se não quis, ou então se esqueceu porque os olhos já tardam e apenas resta o miúdo mal comportado de jantares filantrópicos, ou o velho sebento pontual em intervalos de escola, o agravo falhado, aquele que fica a olhar imbecilmente para as coisas, a aberração do circo vitoriano, a aberração sobre a qual se fecha a luz à noite depois de escoados os visitantes e fim do dia da visita, que atrás de si deixou um chão imundo e o silêncio de esquinas esquivas e deprimidos. Este teve de durar pela bateria. Este teve de durar até um dia. Fardo desta quietude eterna, disse Keats. Mas esta morte tão imovível, esta morte bicho espetacular de patas de veludo e um focinho que devolve na terra o cuspo da alma e distrai vértebras e minérios. Ou o grande mamífero marinho, o rei branco do norte, rasgando-nos as carnes no servidor, o sistema, uma máquina de matar. Este ter que arcar com o mundo. Um mísero atlético levando os ombros de Atlas, carregando tudo o que nada é, carregando variações, acelerações, má mecânica, a influência astral do que é supermecanismo, má assina do que é matemática. Ou então, já quando não a espero, a razão, entrando pela casa contrita e esquálida, como uma razão própria e emocional. Anuncia-me noivado como um tal ímpeto. E eu fico a olhar, a recordar-me de quando era razão sólida e prometedora e fazia calar os tabernáculos com as suas alegorias, as suas digressões e os teus roupas modestos e encanteado. Eu gostava desta minha filha razão. Agora não. Agora ela vai-se e outro gostará mais dela, assim sem mim, lugar à parte. Triste pai sem razão. Lear, temporão e patético, ou todo mundo, ou figura doce. Eu sou a estação que vem como pressa e sai dos primeiros comboios e instala nas cidades a sua opacidade cris. Eu sou a patrulha da lua, a lânguia da reza que o vagabundo faz a lojas de retrosaria no seu curso compassado e sem destino de sacas e alinhados. Eu sou o que não sou. Como um poeta romântico no hospício do céu, um ferreiro que na fornalha lhe fez que malhasse versos, estrelas, a trovoada no Cáucaso, os bíceps a Ajax, ou um maçom que disse numa cornija o bico do gavião, persigo essa insalubridade nos fenómenos, detendo pelos espigões habitados o passeio do dedo, receando o contacto com nuvens musas. Oh, abjuro musa por tudo que ela me fez de mal. Oh sim, esquece essa Júlia que tem mau coração, esse é teu grande Deus surdo de cimento, Deus tocável e concreto.
Que o cimento ganhou formas, porque a forma não contar, o cimento reina sólido. Este teimar na desproporção, este crónico desapego, puxar Atlânticos como o músculo de uma ideia, ou como um caterpillar a derribar casas de bonecas, pôr na miúdez o tanto, exagerado no excesso e no defeito, concentrando uma física imoderada no meu pequeno mundo, como se esperasse ser surpreendido pelas coisas e não esperasse senão a sua natureza. Ou então não, ser simplesmente mal usado. Eu que podia ter sido tão mais e tão menos. Eu que por momentos descalço as mitênis e retiro o gorro, tiro a área de vagabundos e permito que o sol me beije a pele como tiro a segunda vez. Sei lá. Se eu fosse Ponto, o rio secaria. Se eu fosse Antílope, o leão enjoaria. Se eu fosse Tarsis, Nínive floresceria. Fosse o que fosse que eu fosse, a tristeza gravaria as suas garras de tristeza como um ensino afiado na terra, queimando e salgando tudo em volta, como uma peste infernal apossando-se das raízes. Daí que eu seja um mal que só se possa cortar pela raiz. Ou nem isso. Talvez mal não haja, mal não seja, apenas pura tristeza. Oh Deus, é isto a ser bonito. Põe a mão do lado direito da face. Tapa um olho, não é metade do que vejo. Nem reduz a tristeza, seja o que for. E se descruza as pernas e as volta a cruzar, não muda nada a minha condição, porque apenas transito físico da dor e não a dor em si mesmo, assim que se pode acontecer assim. Vou folheando o meu livro de horas à procura de luz nas palavras. Não há luz nas palavras. Talvez seja da luz, talvez seja do lado. Acendo o gás da cerveja, acendo água. Penso se há gema que tenha regressado ao ovo, não sei se a empregada passa e veste de preto. A gente que passa e a gente passa preto. Vou tomar o meu café e me parece mais preto. Tento declarar as ideias, a gerência e kurdistanês e tisnados todos os seus movimentos. Digo para acontecer. E Redentora lá está a televisão, com um clarão do jogo de hóquei no gelo, com mais uma opção de frio, mas nunca esquece o mundo. Entro de novo, não é que tivesse. Entro e saio como uma corrente de ar. Entro e saio onde posso sem perguntar. Esfrego os pulsos entre si e penso que se ao menos como um castor ali erigisse meu dia. A diurese lembra-me de mim. Mijo e prescruto no escroto quem sou. Fecho, lavo nas mãos a água fria e volto a sentar. As minhas costelas em derraia não são leitura para ninguém. E nos dedos, os dias como dias que vieram de outros dedos de outros dias. Com o ápice da língua imutado lango agulhas, a concatenação de unhas. E o sono é de cria. Um enorme bicho transparente de matéria sintética e espirros de tinta preta e um febre intenso e um rádio frenético. Olho pela janela cansado, vontade de defenestrar. O estado de insónia é uma transição entre o mundo dos mortos e dos corpos incorruptos, mas é o que acontece dizer. A raiz de cimento no canto insónia, o caule encaniçado lá avante outrora, e os pulsos calafetados de um tentáculo falhado, e uma enfermaria acordada, toda a minha escrita, uma enfermaria acordada. E o inverno lá de chegar, carregado, tisnado como um código sobre um livro de termos, o inverno há de chegar, o inverno há de chegar. Há uma simbologia frívola e há de altas temperaturas. Até ela Odisseia há de chegar, a todo este inverno há de chegar, ao Colibri e ao Colã. É já cansado de escrever que vejo esta irmandade de oliveiras, ou um aeroporto estranho, ou um morcego dessacado que acorda num estremunhar de asas. É já cansado de escrever que me deixo entrar nos paraísos de tuniquetes enferrujados, da tectónica tensão. E aí esqueço os colarinhos da gabardina, as quilhas de grandes navios e o útero redondo, cicatriz que se torna um lenço. Eu que conhecia a solidão, conheço agora o plantão.